Hi there, how are you? I'm Claudio Silva, and I'm a teacher of English. A maioria de nós sabe que o plural de house é houses. Que o de eraser, apagador, borracha, é erasers. E que o de book é books. Girl, girls. Até aí, tudo bem. Como em português basta, de uma forma geral, acrescentar um S ao final da palavra para formarmos o plural na maioria dos casos, acabamos por generalizar e crer que em inglês é a mesma coisa. E o é, em muitos casos. Mas lembremos-nos que até na língua portuguesa há exceções. Por exemplo, um lápis, dois lápis. Um ônibus, três ônibus. Hoje, nós vamos falar sobre o plural na língua inglesa. E como o assunto é extenso, eu decidi dividi-lo em duas partes. O episódio desta semana e o segundo e último na próxima. Ok? Bom, em inglês, a questão do plural é bem mais complexa do que em português. Potato, batata. Potatoes, com E-S. Bus, ônibus. Buses, ônibus, com E-S. Buzz, zumbido, murmúrios. Buzzes, com E-S. Hero, herói. Heroes, com E-S. E essas palavras de origem, oriundas de outras línguas, como, por exemplo, o italiano? Notem bem, piano, piano, plural, pianos, apenas o S, sem o E. Cello, violoncelo, cellos, sem o E, apenas acrescentamos o S. Photo, fotografia, foto, photos, sem o E, apenas o S. Zero, zero, zeros, sem o E, acrescentamos apenas o S, diferentemente de potatoes. Dizemos wife, esposa, mas dizemos também wives, esposas, tirando F-E e acrescentando V-E-S. Leaf, folha, folha de árvore, leaves. Mais uma vez, tiramos o F e acrescentamos V-E-S. Shelf, prateleira. Shelves. Mais uma vez, tiramos o F e acrescentamos V-E-S. Eis outro exemplo. Yourself, pronome reflexivo. Yourselves, no plural. Tiramos o F e acrescentamos V-E-S. Algumas palavras aceitam as duas formas. Por exemplo, hoof, né? O casco de animal que conhecemos como ungulados. São animais que têm casco, como cavalo, vaca, etc. Hoofs, F-S, ou hooves, V-E-S. Na dúvida, consultem o dicionário. Em algumas palavras, a mudança é mais radical. Vejam bem, man, homem, men, homens. A única diferença é o grau de abertura da mandíbula e, naturalmente, a contextualização. One man, two men, man, men. Woman, mulher, women, mulheres. Foot, pé, feet. Pés. Tooth, dente. Teeth, dentes. Child, criança. Children, crianças. Ox, boi. Oxen, bois. E quantas palavras formadas por um substantivo, um hífen e uma preposição? O que fazemos? Marcamos apenas o substantivo, ou seja, a palavra antes do hífen. Por exemplo, passerby. Passer, hífen, by. Transeunte. Plural, passers, by. Passers, hífen, by.
Hanger on. Apoiador. Bajulador. Plural. Hangers on. Hangers. Hangers. Hífen. On. Há também aquelas palavras de origem latina. É? Nestes casos, o plural é mantido naquela língua. Por exemplo, língua franca. Língua franca é uma língua, um idioma, tomado como língua comum de grupos sociais que falam cada um uma língua diferente, uma língua distinta dos outros. O plural é lingue franci. Lingue franci. Nucleus, núcleo. Nuclei, núcleos. Aquarium, aquário. Aquaria ou aquariums, aquários. Larva, larva. Larvae, larvas. Fungus, fungo. Fungi ou fungi, fungos. As duas pronúncias estão corretas. Paparazzo, paparazza. É aquele fotógrafo ou fotógrafa independente que persegue celebridades com o objetivo de obter fotos indiscretas e vendê-las para tabloids. Plural, paparazzi. Paparazzi. Analysis, análise. Analyses, análises. Excluímos o IS e acrescentamos ES. E isto traz uma mudança na pronúncia. Olha, analysis, singular. Analyses, plural. Análises. O mesmo vale para outras palavras, como crisis, crise. Crises, crises. Thesis, tese. Theses, teses. Phenomenon, fenômeno. Phenomena, fenômenos. Criterion, critério. Criteria, critérios. O plural de person, pessoa, indivíduo, é people. No entanto, no contexto legal, no contexto da lei, podemos encontrar persons. Também pode-se usar persons quando o número de pessoas for reduzido, não dando, portanto, a ideia de multidão. A palavra peoples, isso mesmo, peoples, pode ser usada significando povos, indicando etnia, nacionalidade, cultura, como em the peoples that inhabit Asia, os grupos étnicos, os povos asiáticos. That's all for now. No próximo episódio, continuaremos a falar sobre o plural em inglês. Curtam e compartilhem. Um vídeo novo a cada semana. Stick around!